Turma, quanto tempo? Tava um tempão sem gravar assim, esses vídeos mais aleatórios. Aí hoje peguei uma segunda-feira, sentido Angra dos Reis tranquilaço na pista, trânsito favorecendo. Aí falei, ah, vou meter a câmera aqui no vidro. O trecho mais bonito da pista aqui é, eu tô saindo aqui do último distrito de Mangaratiba, que chama-se Conceição de Jacareí. Estou entrando no primeiro distrito já da divisa com Angra, né? Já em Angra dos Reis, que é também Garatucaia, primeiro bairro, né? E daqui pra lá a pista é maneiraça. Ah, vou gravar aí, vou ver se a gente capta alguma coisa interessante aí. Sem fazer merda na pista, não tô disposto a isso. Se der pra andar rápido, a gente anda. Se não der, aí pra quem não é de Angra e tem ouvido falar sobre segurança e tal, basta ver aí como é que tá a polícia assim, chapa quente. Tá foda mesmo.
vai chegar um desse, não é meu não. Acho que em casa vai ter um desse aí, muito em breve. Tomara. Porque é meio que o usufruto, assim, é pra substituir um carro que é de usufruto da família. Todo mundo usa, assim, meio que o burro de carga lá. Vai ser um ótimo carro pra eu dar um jolezinho também, eu que já não gosto. Tô torcendo pra que seja um desse, burro. Vamos ver o que que o povo lá em casa vai fechar. A propósito, vou até adiantar, aquele Civic MK9 vai ser vendido. O Civic 2013, tudo bem, o ano não favorece, é 2013, mas o carro tem 65 mil quilômetros originais. Perfeito, impecável, estado de conservação assim, chato, padrão Dom Paulo. E já tem gente para comprar assim, vendido. Bacana mesmo. Quem pegar aquele carro vai pegar um carro zero. 60 mil quilômetros com Civic, tá maciando. Daqui a pouco a gente volta. Tá terminando, agora é só radar. Um pouquinho a gente volta. Tem polícia ali à frente, eu não gosto de passar filmando polícia, não respeita o trampo dos caras. Voltei só pra dizer que o impossível acontece, a tal da Toro me ultrapassou. Caralho, tô zoando. Essa aí é 1.8. Se essa aí é tranquila, a outra sim daria trabalho, mas essa aí não. Essa aí é... Ah, não, achei que ele fosse querer fazer jogo duro também. Essa aí, filho, é impossível. Ah, hoje a polícia não tá na pista, dá pra passar gravando sem expor ninguém. Aqui não tem nenhum problema eu filmar que é PRF aqui, porque isso aqui é um posto fixo. Não tô entregando nenhuma blitz, não tô... Isso é até bom as pessoas saberem que é um ponto de apoio. As pessoas não tem que ver polícia como algo a se temer, não. Eu que ando rápido aí, eu não tenho essa. Eu vejo um ponto desse da PRF como um ponto de apoio aí na hora que você tiver um perrengue, cara. Os caras não estão ali pra foder você, não, assim. Não tem que ir com esse pensamento, não. Fazendo o trampo deles, a gente que de vez em quando faz uma besteirinha ou outra e eles multam mesmo, não tem jeito, chama atenção. Agora, não tem que ver os caras como inimigo, não. E quem tá falando isso é um cara que gosta de fazer assim, mais artes aí na estrada, assim, tentando ser mais responsável possível dentro do momento ali, né, dentro da curtição ali. Agora é um radar atrás do outro, não tem nem muita graça, não tem nem muita... Agora aqui, se os carros ajudarem, tem um trechinho que dá pra gente... Aí, galera atrapalha, não dá. Estratégico, então eles dominaram.
de São Paulo aqui, com a Rio Santos, né, que passou a ser uma opção a Dutra, depois que começou a ter muita apreensão de droga na Dutra, e veio pra cá. É isso. Um abraço aí, até breve.